Você vai fazer o concurso da CGU, Controladoria Geral da União? Precisa de orientação profissional na parte de Informática e Tecnologia da Informação? Eu, professor Paulo França, trabalho com informática para concursos públicos há mais de 20 anos e hoje eu estou aqui para te ajudar a mudar a sua história em relação a esse concurso. Na aula de hoje, eu vou bater com você os pontos do edital da minha matéria e, é claro, resolver questões da banca FGV, que é a organizadora desse concurso. A partir de agora, é sangue no zóio, vem comigo arrebentar com a FGV. Concurso CGU Controladoria Geral da União, edital publicado. Noções de Tecnologia da Informação. É a minha matéria, professor Paulo França. Essa parte cai para o cargo de nível médio, para o cargo de técnico. Organizadora do concurso é a FGV. São 375 vagas. Dessas 375, 300 para o cargo de auditor, nível superior, e 75 vagas para nível médio. Olha as remunerações, meu aluno. Remuneração para auditor, R$19.000. E remuneração para técnico, que é o cargo que cai a minha matéria, é de R$7.283. Então, se liga! Inscrições do concurso realizadas do dia 3 de janeiro de 2022 até o dia 1 de fevereiro de 2022. Nosso compromisso já está marcado. Provas realizadas no dia 20 de março de 2022. Mas é claro, né, meu aluno, que você vai ficar ligado na página da FGV para alguma possível modificação no cronograma do concurso. O nosso compromisso já está marcado. Provas no dia 20 de março de 2022 e as inscrições começando em janeiro e terminando no iníciozinho de fevereiro. Fica ligado com a parte de informática, com a parte de tecnologia da informação, pois é uma das matérias que mais eliminam o candidato em concursos públicos no país. Cai na prova aquilo que você sabe de um jeito que você não está habituado a responder. Agora eu vou comentar para você o edital de técnico, vou bater com você os pontos, vou te dar dicas ali na parte de técnico e em seguida resolver questões da banca FGV. A partir de agora, é sangue no zóio, vem comigo arrebentar no concurso da CGU. Vamos lá, meu aluno, programa de informática, 5 questões, caem para o cargo de nível médio, técnico federal de finanças e controle. Então se liga, ele é dividido em 5 itens básicos. Primeiro deles, noções de sistema operacional Windows. Meu aluno colocou o Windows na prova, se liga no painel de controle, porque a FGV adora. Ela gosta de colocar na prova princípios relacionados ao painel de controle. Você vai ter que saber os controladores, o desenho de cada um e, obviamente, a sua função. É muito comum também a FGV solicitar atalhos de teclado nas suas provas. Se liga, meu aluno! Item número 2 do edital. Edição de textos, planilhas e apresentações. Aí está dizendo aqui, ó, ambiente Microsoft Office. Nós estamos falando do Word, no caso do editor de texto, planilhas o Excel e apresentações o PowerPoint. Quando falar de Word e FGV, se liga, meu aluno, muitos efeitos aplicados ao ambiente Word, a gente vai ter que saber. Planilhas eletrônicas, você vai ter que se ligar na parte de funções e prioridades matemáticas. E no PowerPoint é muito comum a solicitação de atalhos de teclado. Então a gente precisa direcionar esse estudo da forma correta para você não trupicar na prova e, é claro, alcançar a sua vaga. Ah, professor, mas são 375 vagas, mas vai ser muito concorrido. Uai, mas você precisa de uma só. Então, meu aluno, uma vaga é o que você precisa. Tem 375. Aproveita, coloca para mim de onde você está assistindo o meu vídeo. E, é claro, uma vaga é minha. Afinal de contas, palavra tem poder. Olha o item número 3 do edital. Conceito de internet e intranet. Conceitos, modos de utilização, tecnologias, ferramentas, aplicativos. O item número 3, ele se confunde muito com o item número 4. Isso é a matéria de rede. Precisamos estudar para a FGV os princípios relacionados aos protocolos TCP/IP, HTTP, HTTPS, que é o protocolo de criptografia, de segurança, FTP e muitos outros. Protocolos de rede,
formas de conexão e princípios fundamentais de internet e intranet são fundamentais para a prova da CGU. Não se engane, meu aluno, são 5 questões da parte de informática, da parte de tecnologia da informação, fundamentais na sua aprovação. Se liga em redes de computadores. Elas são divididas basicamente em redes do tipo LAN, que são redes locais, redes do tipo MAN, que são redes metropolitanas, redes do tipo WAN, que são redes remotas e expandidas, e redes do tipo PAN, que são redes pessoais. Basicamente, essa é a divisão do cronograma de rede. Chama sua atenção para não confundir tipo de rede, que é isso aqui que você está vendo, com topologia de rede. Tipo de rede, tipos básicos de rede, LAN, MAN, WAN e PAN. Topologias básicas de rede, se liga. Anel, barramento e estrela. Esses aspectos precisam ser estudados para que uma destas 75 vagas do cargo de técnico nível médio, ao salário, meu aluno, 7.283, para que uma dessas vagas seja efetivamente sua. Se liga no item número 5, que é um dos principais cobrados pela FGV. Conceitos de proteção e segurança, noções sobre vírus, worms, pragas virtuais, aplicativos para segurança. O item número 5 é o jogo de ataque e defesa. Nós vamos ter que ver os termos relacionados ao ataque e também à defesa. Se liga na criptografia, que é um dos aspectos mais cobrados pela FGV nas suas provas. Criptografia, meu aluno, se liga na dica que eu vou dar agora. Criptografia é codificação dos dados. Por exemplo, quando você acessa uma página que tem o protocolo HTTPS, significa que ali informações são codificadas. Se liga também nos tipos básicos de criptografia. Simétrica, criptografia de chave simétrica é quando se utiliza apenas uma chave no processo de codificação e decodificação. Criptografia de chave assimétrica é quando você usa duas chaves no processo de codificação e decodificação. Esses aspectos precisam ser estudados com detalhe. Afinal de contas, uma vaga é sua. Eu preparei agora para você, selecionei questões da banca FGV para que você entenda a característica que ela tem. Joinha, nem respira, vem com o tio Paulo. Primeira questão que eu separei para você, extremamente recente, caiu no concurso da Câmara de Aracaju, organizado pela Fundação Getúlio Vargas. Vamos lá. Observe o trecho de um documento elaborado no Word. Professor, mas cai o Word no concurso da CGU que a gente vai fazer? Tá aqui, ó, edição de textos, pacote Office. Nós estamos falando do Word. Então, olha o texto, beleza, texto de exemplo. Este texto foi copiado na linha seguinte. E, em seguida, a cópia teve o efeito de fonte alterado, como mostra a seguir. Então, tá aqui o texto, beleza, e tá aqui o texto depois do efeito. O efeito que foi aplicado na segunda linha é denominado relevo, sobrescrito, taxado, todas maiúsculas ou versalete ou versaletê. Meu aluno, essa questão é pegadinha, né? Você olha aqui e vê tudo em maiúscula, né? Mas eu chamo a sua atenção. Observa que esse T aqui, ó, tá um pouquinho maior, não tá? Beleza. Você vai cravar para mim agora a alternativa certa. Os meus alunos da Câmara de Aracaju chegaram lá e arrebentaram. Por quê? O tio falou para eles o que, que era versalete ou versaletê antes da prova. O que, que é isso, professor? Observa. Tá aqui a letra A, maiúscula. Beleza. Tá aqui a letra A, minúscula. E aí, professor? Agora presta atenção. Tá aqui a letra A com efeito de versaletê. Não entendi a diferença, professor? Facinho, facinho. Observa. A letra A com efeito de versalete ou versaletê, ela tem a cara da letra maiúscula, mas está na proporção de uma letra minúscula. Observa aqui, ó, esses caracteres têm a cara da letra maiúscula, mas estão na proporção do tamanho de uma letra minúscula. Então, se liga, meu aluno, a questão não é difícil, mas se você bobear, a FGV te pega no dia da prova. Quero que você se ligue muito nessa dica. Versalete ou versaletê é o caractere que tem a cara da maiúscula, mas está na proporção da letra minúscula. Repara isso pro tio. FGV, Câmara de Aracaju, questão número 1. Resposta correta é a letra E.
Questão número 2, Câmara de Aracaju. Vamos lá. No Windows, o nome de um arquivo contém caracteres inválidos e não seria aceito. Cai o Windows na nossa prova da CGU, professor, vão lá no edital. Tá aqui, ó, noções de sistema operacional, Windows. Então, observa, meu aluno, tem 5 alternativas. Uma destas alternativas não seria aceita como nome de arquivo. Eu vou te dar agora uma dica matadora para a prova. Quando eu vou nomear um arquivo ou vou nomear uma pasta, não pode ter barra, contra barra, nem a barra em pé no nome, beleza? Não pode ter dois pontos, asterisco no nome de uma pasta ou no nome de um arquivo, o ponto de interrogação também não é válido, não posso usar aspas e o sinal de maior e o sinal de menor também não são aceitos. Então, na hora de nomear um arquivo ou nomear uma pasta, estes sinais não podem ser utilizados. Dá uma olhada na letra A, tudo ok, não tem nenhum deles. Letra B, certinha. Letra C, certinha. Letra E, tudo ok, mas opa, dá uma olhada aí na letra D, tem um asterisco aqui no nome do arquivo. Tendo um asterisco no nome do arquivo, ele passa a ser um nome inválido. Asterisco, ponto de exclamação, ponto de interrogação, né? Não exclamação, mas interrogação, barra, contra barra, barra em pé, esses sinais especificamente não podem ser utilizados na elaboração do nome de um arquivo ou de uma pasta. Crava para o tio Paulo, FGV, Câmara de Aracaju, questão número 2, resposta correta é a letra D de dado. Questão difícil, dificílima, complicadíssima? Não. Mas se você não ficar de olho, a FGV te pega. No meu curso para CGU é assim. A teoria certa, aquela que você precisa para fazer a prova de acordo com a banca. E é claro, ao final de cada aula, resolução de questões da banca FGV com o assunto que você acabou de ver. Preparação profissional, porque aluno do tio Paulo não vai passear na prova. Aluno do tio Paulo vai lá para buscar a sua vaga. Nem respira. Vem comigo. Questão número 3, Câmara de Aracaju. Lembra disso? Prova da Câmara de Aracaju ocorreu no finalzinho de 2021. Vamos lá? O tráfego de dados na internet é composto por uma grande diversidade de elementos, tais como textos, figuras, imagens, voz, arquivos de dados e documentos. A FGV aqui sendo a FGV e só enrolando. Dependendo da atividade, itens sensíveis como senhas e informações bancárias também passam pelos meios físicos de comunicação. Para evitar que o tráfego seja interceptado por estranhos, tornar mais segura a movimentação de dados, os procedimentos de segurança baseiam-se principalmente em senhas longas, criptografia de dados, na qualidade dos equipamentos de transmissão, no isolamento físico dos canais de comunicação ou nos antivírus. Meu aluno, se liga no finalzinho da questão. Olha só, informações bancárias também passam por meios físicos de comunicação. Para evitar que o tráfego seja interceptado por estranhos e tornar mais segura a movimentação de dados, os procedimentos de segurança baseiam-se principalmente em quê? Tá aqui, ó, na criptografia de dados. Criptografia é o processo de codificação de informação. Se o hacker interceptar o dado, ele não vai entender, porque o dado estaria codificado. Crava para mim, Câmara de Aracaju, questão número 3. Resposta correta é a letra B de bola. Vamos que vamos. Questão número 4. Prova também muito recente da Prefeitura de Paulínia. Eu já mando um abraço agora para os meus centenas de alunos que confiaram a minha preparação para o curso de Paulínia. Vamos lá? Em alguns casos, os navegadores de internet, como o Chrome, por exemplo, exibe uma mensagem chamada não seguro na linha do endereço, quando um site é acessado. Assinale a opção que indica a principal causa. Sublinha isso 550 vezes. Causa da mensagem. Utilização do HTTPS, mensagens trocadas com servidor não criptografado, o site aceita senhas que podem ser quebradas facilmente, o site foi identificado como origem de ataque, site oferece download de arquivos suspeitos. Meu aluno, se liga na palavra causa. Por que na palavra causa, professor? Porque você não pode confundir no dia da prova causa
com consequência. São aspectos distintos, beleza? Então, olha só, os navegadores de internet exibem uma mensagem que o site não é seguro. Por que que isso acontece? Por um motivo simples. Se a navegação está sendo feita pelo protocolo com o protocolo HTTP, significa que aquele site não possui criptografia, beleza? Se a navegação está sendo feita com o protocolo HTTPS, significa que ele utiliza princípios de criptografia. Então vamos lá? Assinale a opção que indica a principal causa dessa mensagem. Letra A. A utilização do protocolo HTTPS, considerado inseguro. Muito pelo contrário, o HTTPS é o considerado seguro. Então, a letra A está fora. B. Mensagens trocadas com o servidor não são criptografadas. Ou seja, se ele está colocando esse site como não seguro, é porque ali não se aplica a criptografia. Resposta correta é a letra B de bola. Agora eu vou te falar porque muita gente caiu na pegadinha da letra C. O site aceita senhas que podem ser quebradas facilmente. Meu aluno, quebrar senhas facilmente não é uma causa, é uma consequência. Se eu uso o protocolo HTTP, por exemplo, para entrar numa página, se é aquele que está lá na página, necessariamente esta página não será segura. E uma consequência deste fator é que as senhas podem ser quebradas facilmente. Então, a causa da mensagem não seguro, é que as mensagens são trocadas sem criptografia. Por isso a mensagem está aparecendo ali. Então, isto é a causa, interpretação de texto. Uma consequência da ausência de criptografia, sem dúvida nenhuma, é que as senhas podem ser quebradas mais facilmente. Como ele está pedindo a causa, a resposta correta é a letra B de bola. Se a gente estivesse falando de consequência, quer dizer, o que que ia acontecer, aí a gente já poderia conversar em relação à letra C. Tão importante quanto você saber a matéria é você saber fazer a prova, ou seja, identificar as características da banca organizadora. FGV, Prefeitura de Paulínia, questão de 2021, número 4, a resposta correta é a letra B de bola. Questão número 5. FGV caiu no concurso do Detran do Rio Grande do Norte. Analise o fragmento de uma planilha. Então tem uma planilha aqui e diz o seguinte. Ao ser aplicada a célula E6, está aqui E6, está vazia. Esta fórmula que está abaixo, obtém-se como resultado o seguinte valor. 1, 2, 2,5, 4 ou 5. Então vamos fazer a conta? Dica do tio. Toda vez que cair assim, ó, igual se, vou te dar um macete. A função se é o que nós chamamos de estrutura condicional. Ela faz uma afirmação. Se a afirmação for verdadeira, você faz a primeira parte e ignora a segunda. Se a afirmação for falsa, você ignora a primeira parte e executa a segunda parte. Eu vou te dar um macete agora, matador, para você resolver a questão com a função se. Faz assim, ó. Traça uma linha até o primeiro ponto e vírgula soltinho que você achar. É esse aqui. Neste momento, você tem a afirmação. Nós chamamos isso também de referência e critério. Até o segundo ponto e vírgula soltinho é o verdadeiro. E dali para frente, você tem a condição falsa. Então, olha só. Separei a afirmação, beleza. Separei o verdadeiro e separei o falso. Se esta afirmação for uma verdade, eu faço a primeira e dispenso a segunda. Se esta afirmação for uma mentira, aí é o contrário. Dispensa a primeira e executa a segunda. Ou seja, é macete para você não bobear no dia da prova. Questão difícil? Não, não é uma questão difícil. Mas você tem que se ligar e não perder ponto de bobeira. Vem comigo agora que a gente vai resolver. Outra dica que eu vou te dar é quando no intervalo de uma função apareceu dois pontos, você pensa na preposição até. Se aparecer ponto e vírgula, você pensa em E. Combinado? No intervalo. Vamos lá. Aqui você tem a afirmação, aqui você tem o verdadeiro e aqui você tem o falso. Vamos ver a afirmação. Se a média de B1 e D5. Por que E? Porque aqui tem ponto e vírgula. O que que tem em B1? B1 tem o valor 1. O que que tem em D5? D5 tem o valor 2. Então, beleza. 1 mais 2 é igual a 3.
Qual é a média de 1 mais 2 é igual a 3? Quantos valores foram somados? Eu somei dois valores, então eu vou dividir necessariamente o 3, que é o resultado da soma, por 2, pela quantidade de valores que eu somei. 3 dividido por 2 é igual a 1,5. Então, a média de B1 e D5 é igual a 1,5. A afirmação é que 1,5 é maior que o máximo de B1 até D1. De B1 até D1, eu tenho os valores 1, 3 e 5. Se liga, de B1 até D1, tenho 1, 3 e 5. Qual é o máximo de 1, 3 e 5? O máximo de 1, 3 e 5 é 5. Então, olha a questão, meu aluno. A afirmação é a seguinte: 1,5 é maior do que 5. Meu aluno, essa afirmação, 1,5 é maior que 5, é uma afirmação verdadeira ou é uma afirmação falsa? Professor, afirmação falsa, porque 1,5 não é maior que 5, é menor. Sendo uma afirmação falsa, o que que eu vou fazer? Eu vou ignorar a primeira e executar a segunda. A resposta da questão sai daqui. Então, concentração total agora, especificamente na segunda parte, que é a parte falsa. Vamos resolver? Facinho, facinho. Se liga, meu aluno. Olha só. A média relativa a esses valores de B1 e D2. Média de B1 e D2. Então, o que que eu vou ter que fazer? Como ali tem ponto e vírgula, eu vou ter que somar o B1, que tem 1, com o D2, que tem 3. Qual é a soma de 1 mais 3? A soma de 1 mais 3 é igual a 4. Quantos valores foram somados? 2. 4 dividido por 2 é igual a 2. Detran do Rio Grande do Norte, questão da FGV. Crava para o tio Paulo, a resposta correta é a letra B de bola. Gostou das minhas dicas? Quer ser meu aluno para o concurso da CGU? Então, acesse o meu site www.paulofrancaconcursos.com.br. Me siga nas redes sociais e se você tiver alguma dúvida sobre o meu curso para a CGU, entre em contato com a equipe da aprovação. Anota aí, WhatsApp, DDD 32 99907 1973. Você vai falar com a Malu e com a Thaís. Então, meu aluno, a hora é essa, o momento é já. Uma das 75 vagas do cargo de técnico da CGU pode ser sua. Agora, a preparação precisa ser profissional, focada na matéria que você precisa e, obviamente, nas questões da banca FGV. Um abraço, fiquem com Deus e até a sua aprovação.